Oi, gente, tudo bem com vocês? Tava aqui em casa agora, ó, pronta pra dormir. E aí, o Lucas, a gente começou a viajar, assim, falando da vida, das coisas. E eu comentei com ele que eu me considero, assim, uma pessoa que muda bastante. Devem ter noção só pelas minhas cores de cabelo, né? Que cada hora tá de um jeito. E eu comecei a contar pra ele sobre a época em que comecei o canal, que eu não conhecia ele ainda. Materiais de desenho que eu usava, que até isso eu mudei, né? Você tem percebido. E eu pensei em assistir o meu primeiro vídeo. Então eu falei, cara, vamos gravar isso pro canal, que eu acho que a galera vai adorar acompanhar, ó. São 11 horas da noite. Mas eu falei, gente, eles têm que ver isso acontecendo. Eu quero assistir o meu primeiro vídeo do canal junto com vocês. Ó, já tô com o vídeo aberto aqui. Esse vídeo foi postado. Deixa eu colocar o óculos, que eu, né, sempre fui cega e continuo. Única coisa que não muda. Dia 20 de fevereiro de 2016. Eu vou pedir pro editor deixar o vídeo aqui do ladinho pra vocês acompanharem também. E na época não tinha o Samuel ainda. Vamos lá. O título do vídeo é Meus Materiais de Desenho 2016, Nath Araújo. Primeiro, olha o look da pessoa, né? Olha o tamanho que tá meu cabelo. Bom, vamos assistir. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Nath, dona da página Nath Araújo Arte, do Instagram na Nath. Ai, eu tava com tanta vergonha que eu tava falando pra dentro. Eu tava falando assim, tá ligado? Pra dentro. Só faltava falar assim, meu nome é Nath, queria pedir desculpa por isso, mas tá. O vídeo surgiu depois que eu mostrei alguns dos meus materiais no Snapchat. Minha voz tava tremendo. Tadinho, Lucas. Tadinho de mim. Não vou conseguir ver o vídeo. Eu não achei que ia ser tão engraçado. Tadinha. Ai, gente, era muito. Ai, coitada de mim. Vou chorar. Mas tava da hora esse batom. É que hoje em dia, sei lá, você tá se usando essa cor, mas eu ficava bonita. E não tinha stories, você viu que eu falei Snapchat? Não tinha olivinha também, gente. Olivinha. Olha minha sobrancelha, tá? Continua. E muita gente curtiu assim. Curtiu? Eu vou sair, não vou conseguir ficar aqui. Vai, você fica aqui. Não é porque você não me namorava nessa época que você vai me renegar, vai renegar meu passado. Olha, não, vamos falar as coisas boas. Tá com a pele nada. Boa. Tava com a pele boa. Pera, continua. Me pediu pra fazer um vídeo mais elaborado. Elaborado? Ai, eu queria me abraçar, Vera. De fazer ele agora. Em comemoração aos 25 mil likes na minha página do Facebook e 12 mil followers no meu Instagram. Gente, tinha 12 mil seguidores no Instagram. Vamos ver quanto que tá agora. Ao vivo. Faz 3 anos, hein? Eu morava nesse mesmo apartamento, tá? Tipo, tanto que é ali o fundinho. 481 mil seguidores, tá, meninas? Olha, mas vocês estão vendo, né? Tinha 12 mil e, mano, comemorava tudo. Olha a televisão atrás. Você não consegue ver aí, né? Gente, tem uma televisão atrás de tubo. Não, deixa eu falar do fundo do vídeo. Tem a parede que era azul, mas tava só até pouco tempo ainda da sala. É televisão de tubo, tá ligado? Que eu nunca nem comprei. Ela já era aqui do apartamento, ficou. Tinha umas fotos ali no canto. O sofá é o mesmo ainda. Essas almofadas não, mas também tava até pouco tempo. O resto tá igual. Sala do começo, que é tipo. Assim, vou mostrar na ordem que eu vou fazendo o desenho. Então, acho que o mais justo é começar pelo papel. Começar pelo papel. Tadinha! Tava com muita vergonha. Tava com muita vergonha. A gente vai pro primeiro vídeo de desenho, assim. A maioria dos meus desenhos eu faço aqui nesse caderno. É nesse caderno que estão os desenhos que vocês veem na internet. Por exemplo, esse aqui, que tá no perfil da minha página. Ou então, tipo, esse. Ah, eu amo esse. Ele é um caderno da marca Canson. Gente, tem esse caderno da Canson ainda e continuo recomendando ele, é muito bom. Tanto que esse aqui acabou, eu comprei um outro igualzinho depois. Eu comprei na FENAC, do Shopping Morumbi, aqui de São Paulo. Ele tem a capa assim, não sei como chamar isso, tipo de tecido, vai, capa dura. As folhas têm 180 de gramatura. É um papel mais grossinho do que o... Gente, meu cabelo era bonito. Assim, bem padrãozinho, né? Mas era bonitinho. Do que um sulfite, vai, normal. Isso aqui é um sulfite, tá vendo? Isso aqui eu não sei se é um...
Meninas, pra quem não sabe o que é uma sulfite, deixa eu mostrar aqui. É um sulfite, mas sei lá. Vocês entendem, aquele papel branco que fica na impressora de casa. É um pouco mais grosso que seria esse aqui, o da impressora. E o do meu caderno, ele é mais grosso. Tremendo mais do que treme hoje. Por que que eu peguei mais grosso? Porque eu gosto de pintar meus desenhos ou com tinta, como este. Ou com canetinha. Tipo... Canetinha! Eu falava canetinha, eu não falava marcador ainda. Gente, eu usava, olha que louca, eu usava caneta Posca pra pintar os desenhos no sketchbook. Tipo assim, sem noção eu sempre fui, né? Se você faz numa folha muito fininha, o papel enruga. Então não tem como, ou então ele transfere pro papel de trás. Ai, beleza, escolhi do papel. Ai, beleza. Se transfere pro papel de trás. É, nossa, eu falava diferente. Pra fazer o desenho, eu uso lapiseira. Essa. Lapiseira 05. Grafite 05. Eu tenho umas outras aqui, mas são todas 05 também. E aí eu tenho dois tipos de coloração, digamos assim. Ou é canetinha. Ou guache, tipo marcador. Eu comprei um estojo, que vinham várias. E as que ficaram faltando, eu comprei separadamente. Todas essas eu comprei separadamente. O que você queria aconteceu? Falar muito certo. O que aconteceu comigo no meio do caminho? Eu comecei a falar tudo errado. Eu comprei na Casa do Artista. Casa do Artista. Que são as canetinhas da lá. Magic Color. Dá pra ser o nome? Já usava Magic Color, uso até hoje. Casa do Artista, Magic Color. Tosca. Tava na faculdade ainda? Nossa, não me formei faz bastante tempo. São bem boas. São bem boas. São bem boas. É que, considerando a entrega e o preço, elas têm um custo-benefício bom. Ah, isso então, é o que eu tô falando. São mega caras. Eu já comprei pra testar, mas enfim. A Magic Color entrega super bem o que eu preciso. Parecia que você tava numa empresa. Super bem que eu preciso, parecia. E aí as cores que eu tenho são essas, não são muitas. Além das Magic Colors, eu também uso essa aqui, que é uma caneta permanente da Pentel, que é... Nossa, pode crer, essa caneta é muito boa, gente, eu não usei mais. É, tipo, ela acabou e eu não usei mais. É uma caneta permanente preta, e ela é muito preta, eu não sei explicar isso, mas... E ela não é cara. E eu lembro quando eu precisava pintar as coisas de preto, que eu tinha muitos desenhos que eram preto, cinza, branco e rosa. Que, tipo, tinha muito preto, assim, e era muito boa. Preta. E ela tem a ponta assim, que é uma ponta chanfrada. Também tem algumas que são da marca Posca. Uniposca. Da Posca, eu falei que eu usava. Nossa, de desenho de caderno. Eu falar. Elas são... Com o dinheiro que eu gastei com Posca nessa época, dava pra ter morado em outro apartamento já. São mais caras, mas assim, é uma puta caneta. Puta caneta, meu. No papel, na mesa, na parede, móveis. Eu já sabia que dava pra usar essa caneta pra usar em mesa, cadeira, móveis, e eu usava no papel. Tipo, tudo assim ela pega e funciona mega bem, as cores são lindas. Ela é tipo uma tinta, assim. Então, por exemplo, essa aqui é a que eu mais uso, vocês já devem ter visto. Minha voz. Normalmente eu uso no fundo, e muita gente me pergunta, tipo, nossa, como você faz pra deixar o fundo tão liso assim, sabe? Porque a Magic Color, ela deixa uma marquinha de canetinha, assim, mas sabe? Eu falava assim, pra deixar, como é que é? Ah, aí às vezes escapa o Word, entendeu? Tipo... Às vezes parece que você é de Paraguaçu, né? É, eu sou. Já essa aqui, ela é uma tinta, você passa, que você aperta... Olha, eu tinha, tipo, toda uma edição. Eu que gravava, eu que editava, eu que fazia tudo. Mas eu tinha, já era cuidadosa com o meu conteúdo. Vocês viram que tem uma cena que eu tô ali mostrando de pertinho. Aperta ela no papel e ela solta a tinta e aí você pinta, assim, com ela. É maravilhosa. Tinta guache, meu, escolar mesmo, é o que eu costumo usar. E ela tem várias cores aqui, então aqui... Gente, guache da Acrilex faz muito tempo que eu não uso, porque, né, sei lá, não preciso mais. Mas eu ainda continuo recomendando, porque eu aprendi, já comecei a ter muito mais noção de aquarela, essas coisas, né, fazendo a guachezinha molhadinha ali. Sem preconceito, é super barato e Acrilex dá um... É guache escolar. Dá pra fazer coisa legal. Eu tenho um potinho da Faber-Castell, porque eu gosto desse azul, mais do que do azul da Acrilex. Mas também é mega barato. Só que eu gosto mais dos da Acrilex do que da Faber-Castell. Meus pincéis, que eu mais uso. Meus pincéis, um pincel da Tigre de R$1. Gente, esse pincel
continuo indicando também, é bom. Hoje em dia eu tenho vários outros que eu uso mais e tal, mas esse da Tigre, que é tipo aqueles, acho que é 02, é tipo, sei lá, um real e é bom, sério. É bom, eu acho. Lógico, né, a mesma coisa de um, né... É um... Resolve bem, um monte. Pobre, que é um amarelinho da Tigre. É o mais fino que tem, porque eu costumo fazer desenho pequeno e eu gosto de ficar fazendo detalhes. Enfim, várias espessuras. Esse aqui, olha, o pó. Esse aqui eu comprei quando eu fui pra usar na aula de coisa. Quando eu quero fazer um desenho maior. Aqui eu já tava virando a Nath de sempre, pra usar na aula de coisa. Como é que chama? Você já fazia aula de desenho, né? Eu fazia aula de desenho, não era aula de pintura. E hoje em dia você faz de pintura, né? É, exatamente. Gente, tô fazendo aula de pintura, não sei se vocês sabem disso. E yoga? Yoga ou yoga? Comenta aqui embaixo. Em maior e tal, eu acabo não usando muito porque eu falo desenhos pequenos. Gente, nunca usei esses pincéis que eu tô botando. Eu mostrei 450 pincéis, acho que eu usei, sei lá, meia vez. Importante ter um desse. E aí, enfim, tem esse quadradinho, aí já tem uns redondinhos, outro redondo, redondo, fininho. Depende muito do que você quer fazer e eu gosto de ter vários pra poder variar nos efeitos. E aí, pra finalizar o desenho, que é pra fazer aqueles o traçadinho preto em volta, eu tenho as minhas canetas maravilhosas. Olha, gente, isso que é uma fada, como é que fala? Uma fada fiel, eu continuo usando as mesmas canetas pra finalizar. Agora, além dessas, eu também uso da Sakura. Uso das marcas... Staedtler. Staedtler, já falava errado. Vocês vão ver que eu não sei falar nome de nada. E o Nippin. O Nippin. E aí eu tenho os números. Tipo, sabe lapiseira 05? Então aí tem caneta também. Uma fácil explicativa. 08, que é uma mais grossinha. 08. 01. 01. E essas três são 005. Essa foi uma coisa que eu mudei, eu não uso mais a 005, porque hoje em dia eu acho muito fina e eu não consigo, tipo, usar. Como eu uso agora bastante coisa fazendo... Faço bastante desenho com papel de aquarela, tal, papel grosso, 005 não dá conta, não dá. Pra mim é dinheiro jogado fora. E nessa época eu já gastava bastante dinheiro com isso, porque vocês podem ver que eu tenho três no vídeo. Porque eu começava a usar uma, daí falhava, porque ela é muito, muito fraquinha, né, coitada, muito fininha. Várias 005 em casa... Porque a ponta dessas canetas é muito fina, então é muito fácil estragar. Ah, tem também, desculpa, a minha Unipin, Uniposca. Qual era a minha Uniposca mesmo? Queria ter tudo. Só que como ela é mais fina, eu uso ela de caneta finalizadora. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Talvez esse vídeo tenha sido meio decepcionante para algumas pessoas. Olha, porque vocês viram que eu não tenho tanta coisa, não tenho nada importado, foda, caro. Mas... Agora tem! Mas, ao mesmo tempo, pode ter sido um vídeo legal pra outras pessoas, porque dá, tipo, mostra que você não precisa ter os materiais mais fodas, mais caros do mundo pra fazer o que você quer, entendeu? E eu costumo comprar vários outros, além desses que eu mostrei, mas aí eu compro, tipo, um pra testar, eles eu não gosto, eu deixo de lado, enfim, eu tô aprendendo ainda. Os que eu uso mesmo e uso sempre são esses. Obrigada por terem assistido, espero que vocês tenham gostado e um beijo. Ai, já era fofa, vai, coitada. Ai, gente. Depois eu me acalmei, no começo eu tava achando, tipo, muito engraçado, porque parece que, sei lá, tô assistindo o vídeo de uma irmã minha, que não sou eu. E não faz tanto tempo, né? Foi em 2016, a gente tá em 2019. São, vai, deu quase 4 anos, porque foi, não, vai, 3 anos e 6 meses. Não sei fazer conta. Mas olha, ele é bastante assistido porque as pessoas assistem, tipo, hoje em dia, né? Pra me zoar, eu acho. Todo mundo, tem um monte de comentário antigo aqui. Olha a Nathzinha toda tímida. Ai, Senhor Jesus. Mas é, gente, mudei bastante. Olha, tem um comentário de 7 meses atrás. Ai, se você soubesse como tá agora, que fofo. Gente, mas é muito isso. Se a minha eu de hoje voltasse no passado e falasse com essa Nath, gente, eu ia dar tanto conselho pra mim. Mas não tem como, né? Tem que simplesmente aceitar que a vida é assim mesmo, a vida passa. Óbvio, faz parte assistir um vídeo antigo desse, dar risada, falar, nossa, como era isso, como era aquilo, não sei o quê. Mas uma coisa que eu aprendi muito fazendo terapia, que agora eu preciso falar também que eu faço, né? Faço faz tempo, mas eu vou ficar repetindo, igual eu repito da aula de pintura, porque é importante. É você entender que é assim, puta, às vezes...
tô falando umas coisas zoadas, fazendo umas coisas, né, usando umas roupas zoadas, jeito de falar estranho, diferente, não sei o quê. Né, ai, me zoar porque eu tava muito tímida, mas se não fosse por essa Nath que eu tô zoando daquela época, eu não estaria a Nath que eu estou agora, que eu estou muito feliz, né, gente, com meu gato, meus dois gatos, meu namoro, minha casinha, meus materiais caríssimos. Não, mentira, eu ainda uso bastante coisa baratinha. E é isso, gente, espero que vocês tenham se divertido comigo, eu dei muita risada. Você gostou, Luz? Eu adorei. Não, você era fofa, era fofa. Era fofa. Mas tava muito tímida. Ai, e gente, tava querendo ser paulista, né? Meu, porque... Nessa época, eu queria ser várias coisas que eu não era, sabe? Fica aí. Cê é louco. A lição, gente. Então, assim, se você fala porta, não tem problema. Se alguém zoar, você fala porta mesmo. A Nath... Essa Nath do vídeo, ela teria ideia que ela seria aprovada hoje pra estar na Comic Con desse ano, ano que vem? Esse não, ano, né? Não, é desse ano. Não, a Nath de 2016 não saberia, porque ela nem sabia o que era Comic Con. Então, gente, já tá aqui o aviso, estarei na Comic Con 2019. Não sei a data de cabeça, vou colocar aí na tela pra vocês já reservarem aí na agenda, comprarem os ingressos de vocês. Eu estarei lá vendendo meus produtos, vai ser em dezembro, se pá, né? Mas já anota aí que o bagulho vai ser louco. Gente, obrigada por quem assistiu aqui, um beijo pra vocês, um beijo pra minha Nath do passado, é nóis, não se esqueça de se inscrever no canal, clicar em gostei e tchau!